Eugenia, il caffèzinho pra mim. Vá, levante. Já levantei, já. O Severino já chegou pra te levar. Jean! Sua opção de curso, Jean? Faculdade? E a mensalidade está atrasada. A partir de segunda-feira você vai de onde pro colégio? Máximo duas. Se você não voltar? Pra quem mais você tá devendo? Porra, mente, qual foi, Léo? Tá devendo dinheiro há 3 meses já. Porra, deu pra caralho, vai se fuder. Mamão, o rico daqui é você, não sou eu, não. Pelo visto, teu pai tá o filho, né? O que que tu disse? Tô ouvindo, viu? Como é que é, mora lá? Aonde? Não, sim. Eu não moro na Rocinha. Me desculpa. Você não é preta nem aqui, nem na China. Realmente é muito engraçado, né? Mas acho que seu filho, seu, esqueceu de te avisar que minha mãe é mulata e meu pai é japonês. Eu te amo, cara. Olha pra mim. Eu te amo. Já abre essa porta, não me faça repetir. Não vou abrir a porta. Não, não, eu não quero viver sem você, não.